É você mesmo. Tem que filmar tudo. Tá pegando não, né? Tá. Ah, brincadeira. Por quê? Tem que filmar o bizarro. Tá tudo bizarro. Ô, Giga, essa mão tá suja. Tá não. Onde? É o livro. Alguém vai jogar tinta nisso daí, papai. Leve! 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 Au! Onde que fica aquela ponta? Tá. Tá, tá, já filma demais. Isso daí tá ficando bizarro. Eu só filmo que é bizarro. Eu quero coisas bem bizarras. Coisa de louco aí. É tudo pro programa do bizarro lá. Ficou legal, meu desenho. É esse bicho aqui? É. Não é porque você escreveu aí, não, mano. Já pintaram. Mandaram pintar. Vou escrever Brasil aqui. Você descobriu, hein, Marcelo? Tem. Olha a dele, olha ali. Sai! E aí, você tá tiririca? Ele roubou a peruca da tiririca. Que coisa horrível. Ah, vocês não vão pintar isso não, né? Você pinta com o meu pinto? Quem falou que eu pinto aí? Você tiririca, você pintou o cabelo, né? E aí? Tá no modo, lá no garçom, onde você tá?
Cara, deixa eu filmar.